Bom dia. Eu vou, sou motorista, né? Vou levar a baixinha até o Palácio Guanabara. Tá todo mundo em home office, mas como ela é chefe da informática, toda hora tem um pepino que pedem a presença dela, praticamente ela tem que trabalhar todo dia. Depois, vou passar nos Correios, porque finalmente aquilo que eu já informei a vocês que estava no segundo andar, né? No CDD Cidade Nova. Desceu para a loja e está na minha caixa postal para a entrega. Bom, não há novidade, porque graças ao Moan Bator ou Moan Beitor, a gente acompanha. Quando eu digo a gente, é nós, eu e vocês, né? Como eu disse ontem, aqui nesse canal não tem nada de eu, é tudo nós, fazemos juntos. E eu, na medida do possível, vou também dizendo para vocês o que é que eu ando fazendo para que todo mundo saiba onde estou e para que estou, tá? Então, vamos lá nos Correios e vamos ver. Tô curioso, sabe com o quê? O tal café do Grube, que dizem que é o melhor do mundo. Não que eu seja um amante de café, mas, né? Qualquer coisa assim diferente. Ponta Grossa, no Paraná, não sei se você conhece, quando eu estava indo para Foz do Iguaçu de carro, dormi em Curitiba, e depois é uma reta enorme, Ponta Grossa, Cascavel, Foz do Iguaçu. E parei justamente em Ponta Grossa para almoçar. Poxa, me criei no Rio Grande do Sul, eu conheço todo o Sul. Mas confesso que o melhor churrasco de costela que eu já comi na vida foi em Ponta Grossa. Nem sei se existe ainda. Avenida Brasil tinha uma churrascaria lá, não me lembro o nome. Isso aí foi anos 80, por aí. Depois não tive muito mais oportunidade de voltar para o Sul. Mas vou lá no Palácio levar a baixinha, depois vamos no Correio ver o que é que chegou. Eu mostro para vocês, prometo. A fila dos Correios aguardando abrir. São 20 para as 9, a loja abre às 9 horas. Estou aqui na fila, né, do Correio, e em frente a uma banca de jornal. E as mocinhas da banca de jornal, muito gentilmente, me emprestaram um banquinho. Quer dizer, em alguns casos é bom a gente ser velhinho. Bom. Hoje eu venho buscar o café do Grube e um HD. Então vocês viram aquele carro do Sedex entrando aqui neste prédio, porque aqui é o CDD, é o centro de distribuição aqui da Cidade Nova. Pronto, cheguei em casa. Então lá nos Correios, apanhei esse HD Seagate de 2 TB, esse Barracuda, que foi comprado no Mercado Livre. Então, é um HD interno, mas eu comprei, não na mesma loja, mas eu comprei no mesmo dia uma gavetinha para usar ele na porta USB. Eu não tenho que abrir meu computador para ficar instalando e desinstalando HD interno. Só que já avisei, já informei a vocês que está lá entrega especial, ou seja, o Mercado Livre pegou de volta a gavetinha. Se eles não tivessem se metido, provavelmente hoje eu teria recebido os dois, porque as coisas que estão no segundo andar estão pouco a pouco sendo baixadas para a loja. Recebi também o café do meu amigo Luiz Alberto Grube, que ele me mandou de presente, gentilmente. Muito obrigado. Diz ele que este é o melhor café do mundo. Realmente é um café arábica, que é um café superior. A madame hoje foi trabalhar, está lá no Palácio Guanabara. Quando ela chegar, nós experimentaremos este super café. Muito obrigado E aí ao agora, Grube. Já que eu estou em casa, meu trabalhinho é lavar todos esses estojos aqui, que eu já retirei as espoletas, né, com aquele alicate manual que vocês viram, tá vendo? Está tudo sem espoleta para poder lavar aqui o interior do bolso, onde fica muita cinza acumulada. Então vou jogar no rola-rola e é o que eu tenho para hoje.